Atenção, por favor, podem ir sentando, preparando para o começo. Preparando o link do YouTube, preparando a transmissão, a tradução. E, e bem-vindos a um compromisso de domingo. É, bom, sem delongas. Passo agora para o Demi para a gente fazer a primeira, a, o primeiro keynote do evento. É, espero que aproveitem. Muito bem. quando Muito bem. Acho que está funcionando. Vou falar em português aí, tudo bem. Não Deve ter tradução, acho que está tudo tranquilo. Bom, primeiro, obrigado pelo convite e ver tanta gente reunida no domingo aqui. Deve ter algum motivo, eu imagino que sei qual é o motivo, mas de qualquer forma não não entremos em detalhes. O... A minha apresentação é muito básica, é uma espécie de volta ao básico aí, e inclusive. Até vou, não vou repetir a piada de sempre, mas é uma apresentação ecologicamente certa, porque sempre usa slides reaproveitados. Então, os slides estão aqui, eu já usei, então são, em geral, reciclados. Mas eu queria, na verdade, ressaltar alguns conceitos que acho que a gente não deve esquecer, porque são eles que baseiam a, a, a lista de princípios que a gente defende em relação à internet. Então, primeiro, de novo, essa transparência está aí só para marcar algumas datas específicas, e algumas delas eu deixei um pouco mais ressaltadas, mas não se enxergam. É, por exemplo, a, a primeira data que eu já comentei em alguns lugares, e eu tenho, digamos, como apoio, como subsídio, que alguns dos reais é, é, pais da internet dizem, é, é, a, a internet tem data de fundação 69, né? Outubro de 69, foi quando trocaram os primeiros pacotinhos. E ninguém aqui é da, da idade aí para dizer isso, mas 69 foi o mesmo ano de Woodstock, além de ser o ano em que desceram na lua e tudo mais. Então, o que eu quero dizer com isso é que esse pessoal que estava envolvido no projeto, né todos os acadêmicos, formados, mestrandos, etc., e tal estavam embebidos na cultura específica do final dos anos 60, 70, e por isso que o projeto da Arparente. É um projeto libertário, aberto, adesão é, voluntária, não tem nenhuma regra específica. Eu vou comentar alguns detalhes disso. E isso é uma base que vai gerar depois a discussão sobre é, neutralidade. Então, a primeira coisa é: porque se você vai ler, vai dizer, não, é, é, era o programa militar, de fato, o dinheiro da ARPANET foi tudo do Departamento de Defesa. Né? O Steve Crocker conta detalhes disso aí, eu queria que ele escrevesse isso aí, mas ele nunca se animou a fazer um livro a respeito mas o dinheiro, obviamente, era do Departamento de Defesa, mas tem um monte de projetos que foram feitos com o Departamento de Defesa e que tinham finalidades variáveis. A ARPANET tinha a possibilidade de testar uma rede que fosse, digamos, se não tivesse um ponto de falha único, que resistisse a quedas de linhas, né? porque o problema eram linhas que caíam, era muito precário na época, e se mantivesse no ar de uma forma simples e testando a tecnologia de pacotes, que era, digamos, a novidade da época, tanto que zoase também em cima de pacotes então é, o primeiro ponto é isso aí eu vou falar muito rápido sobre isso outro ponto que está ressaltado aqui mano se enxerga é que é, é, nesse mês fizemos 35 anos do BR né 35 anos do BR o BR é um domínio provavelmente bem sucedido foi adotado como é, é, sobrenome de vários brasileiros instituições brasileiras ele tem algumas regras que são as mesmas desde o começo por exemplo, o BR é aberto só para brasileiros com CPF so ou CPFJ. Né? Não é um lugar do mundo. Not, então, se, open... nós não estamos interessados em ter zilhões de domínios de lugares variados do mundo. Não é esse é o nosso modelo. A gente tem serviços lucrativos e a gente achou que não valia a pena você ter litígio de domínio entre um cara da Austrália e um cara da Suécia disputando um domínio BR. Então, isso no Brasil não acontece. Nós não precisamos da, da intermediação de Genebra e, e de nada disso, né? porque os, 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 os litigantes são nacionais. Né? É, outra coisa interessante no BR, só para aproveitar que estão 35 anos, a gente mantém semântica no BR desde o começo. Também é uma coisa que parece anti-marketing. Então, você não tem o um segundo nível aberto. Você não pode registrar batata.br. Você vai ter que escolher um segundo nível existente. Né? e nós podemos criar segundo os níveis específicos com semântica leg br para o legislativo é, jus br para o judiciário é, em suma tem vários eng br para engenheiros adv br para advogados etc e tal alguns com porteiro alguns sem porteiro porteiro significa que quando você tem um domínio com porteiro só entra o que o porteiro diz que entra né por exemplo estão querendo criar agora bet br para o pessoal de a, a loteria é o ministério da da fazenda que está querendo criar isso se quiserem, criaremos, evidentemente, mas esse é um domínio com porteiro. Quer dizer, para você registrar debaixo de BET-BR, caso exista BET-BR, você vai ter que pedir ao porteiro que abra a porta para você. Bom, em suma, isso aí é o BR e os 35 anos. A outra coisa que tem é aqui embaixo, essa coleção em negrito aí, nós temos 15 anos do Decálogo, no dia 24. Aí, no dia 23, de cinco anos depois, foi a NET Mundial, e na abertura da NET Mundial, foi a assinatura do Marco Civil que foi uma lei considerada, é uma lei considerada muito avançada em relação à internet, é, devo dizer que contou, contou muito com a colaboração do Molon, que está presente aqui na audiência em algum lugar, e, e o Marco Civil, eu acredito que é algo elogioso para a internet brasileira. Bom, rapidamente aqui, essa fotografia eu também já passei várias vezes, são os três caras que são fundamentais no processo, o, o, o barbudo da esquerda é o Postel, que nos deu o BR, Steve Crocker é o do meio, o Vint Cerf aqui da outra ponta. Ah, muito bem, ah, para fechar essa parte de qual era o conceito da, da internet original, eu vou contar aqui, muito rapidamente, tem um sujeito chamado Licklider, já falecido, que tem, tem PhD em psicologia também, em computação, escreveu um livro chamado uh, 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 Libraries of the Future, né? e também escreveu outro chamado simbioses de Homem e Máquina, mas o que ele dizia no Libraries of the Future, em 65, né? que a mesa de trabalho ia mudar de passiva para ativa e a nova mesa será uma tela com sistema de telecomutação e com telecomputação vai ter um cabo umbilical é a frase dele ligado na parede e esse cabo umbilical vai te dar conteúdos claro que ele não pensava em wi-fi na época mas tudo bem e informações de negócio, indústria quer é uma descrição muito perfeita do que você imagina que acontece hoje ou aconteceria hoje e esse sujeito ele foi o diretor da ArpaNet, quer dizer, o diretor da Arpa, que, que em si, embaixo de quem foi gestado o projeto Arpa, foi o Lee Portanto, a mentalidade dele já era essa. Então, isso mais ou menos segue nessa linha. Aqui é, um, historicamente, as primeira, colega, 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 primeiras máquinas que se conectaram, aquele é, o log que o Postel escreveu, no meu caso. Eu queria comentar só um detalhe antes de entrar em coisas mais ligadas ao tema, que eu... Tô não quero ficar fazendo hora nesse aí. Mas, veja, o que fez a ARPANET ser a rede que sobrepujou as demais e deslocou redes da Digital, da Boros, da, da IBM, que existiam na época e podiam ter sido as, as escolhidas? Foi que, por uma, digamos, decisão de projeto, a Leigh Kleider Steve Crocker envolvido, esse pessoal, a ideia foi o seguinte, não faremos uma rede ligando computadores. Né, os computadores não se ligarão à rede, porque se ligarmos computadores, cada fabricante tem seus suas uh, características, né? e, e, e nós teremos que nos virar para acertar esse pessoal. Então, nós vamos fazer uma rede ligando IMPs, que são Interface Mesh Processors, processor, processadores de mensagem e de interface, e os computadores ligarão neles. Né? Então, se olharem aqui, tá certo? Vocês têm aqui... É... O que, é que vocês têm aqui? Vocês têm uma coisa estranha acontecendo na tela, mas tudo bem. <laughs> então, vocês têm aqui um Boros. Ele vai para onde ele quer, não para onde eu aponto, mas tudo bem, não é grave. Aqui ó, dá para ver que tem um Boros, tá bom em suma. Tem um Boros, tem um Iliac, tem um PDP, tem um DDP, tem um IBM, tem um monte de máquinas, todas funcionando, digamos, fraternalmente por causa do IMP. Então, essa foi a grande jogada, na minha opinião, que fez com que a ARPANET fosse uma rede que descolasse das demais e ganhasse para dominar esse no um processo. Esse é o, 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 o famoso Klein Rock que está vivo no CLA, essa é a famosa sala 3420, onde ele diz que nasceu a internet, a primeira troca de pacotes. Isso que está do lado dele é o IMP, esse negócio que eu falei que servia para ligar computadores à rede. O que aconteceu com esse ímpio, e com o tempo, evidentemente, com a eletrônica evoluindo, lei de muro e tudo mais, isso virou pequenininho e virou o que a gente chama de roteador. Até hoje, a gente não liga o computador na rede, a gente liga o computador no roteador. Né? Quem entende da rede é roteador. Computador, você liga lá na coisa e encerrou. Né? Muito bom. E essa é a placa de comemoração da inauguração, fotografada por mim na sala dele, aí, de 29 de outubro de 69. Bom... No Brasil, a partir de 94, a gente já ameaçava ter, digamos, acesso a coisas como internet. Quando convencemos a Embratel, que na época era estatal, a dar acesso a uma rede, digamos, não não canônica, não ungida pelos padrões normais, mesmo assim já tínhamos evidentemente rede de pacotes no país, tanto que o acesso à internet era para reempaque, Redenção de pacotes, você podia escolher alta velocidade, que era 9.600 bits por segundo, ou velocidade média, com 2.400 bits por segundo, e você entraria nisso. Isso pareceu uma grande vitória, né? E, e todo mundo ficou muito contente quando isso aconteceu, no final de 94, dezembro, e aí depois revendo isso aí, na né, época Tadal, Takahashi, né, saudoso Tadal e outros aí, pessoal do Rio, Carlos Afonso e, e etc., Falaram, acho que fizemos uma bobagem, porque a internet brasileira vai ser esses dois números telefônicos no Rio de Janeiro. Né? Então, qualquer cara para entrar vai ter que ser isso. Então, foi feita uma embaixada lá. O Sérgio Mota, que era o ministro das Comunicações, dissemos: olha, foi ótimo, uma foi péssimo, não é uma boa ideia. Então, houve uma portaria dizendo: a Embartel não fará mais isso, ela não dará acesso à internet desse jeito. Ela, na verdade, será atacadista de internet, dará à internet às teles. E as telas também não darão acesso ao usuário, as telas darão acesso ao provedor, e o provedor dará acesso ao usuário. Acho que essa jogada deu um ciclo virtuoso que deu uma internet rápida. Bom, voltando àquela parte inicial, para eu poder pegar o que nos interessa, isso eu roubei de uma apresentação do Steve Crocker, aquele chito do meio da fotografia, dizendo que o que eles concluíram a partir do estudo da ARPANET: primeiro, que era viável ter redes. Todo mundo podia se uh, uh, unir à rede. Uma ideia importante da ARPANET é o seguinte: cada rede que se une é uma rede autônoma. Quer dizer, você pode ter regras próprias de como é que o pessoal se conecta, quem faz parte disso. Então, cada, cada um que queira se conectar, países, comunidades, o que for, podem ter sua rede própria que fala com essa rede e conversa com as demais. A rede é heterogênea, ou seja, não tem um, um fabricante específico. Né? Toda a arquitetura dela é encamada, vocês sabem disso também, não vou perder tempo com isso. E lembrando que tudo que é complicado, é, é, você tem que deixar em cima e não deve complicar a parte de baixo para que a coisa seja é, funcional. E aí tem três open, né, que ele ressalta bem, dizendo que. O que a ARPANET resultou no né? resultado é que, primeiro, você tem uma coleção de protocolos abertos né? e que trabalham com o chamado permissionless, ou seja, qualquer cara pode inventar qualquer bobagem em cima daquilo desde que respeite as camadas de baixo. Né? Então, você pode inventar uma aplicação né? e que tenha sucesso ou não, você está livre para inventar, a criatividade é a sua, desde que respeite o que está embaixo de você. Isso é importante porque, quando a gente fala de neutralidade, certamente essa camada aqui não precisa ser neutra. Eu posso criar uma rede, é, que, né? Pokémon, é uma rede só de Pokémon, quer dizer, ninguém vai querer usar aquilo vai querer. Isso não precisa ser neutro, não. mas isso é lá em cima, né? essa é a parte de permissionless, isso não é a parte de baixo. A parte de baixo que nós queremos manter tem que ser razoavelmente é, firme e constante. Os protocolos, o processo de criação de padrões tem que ser aberto, o IETF é o modelo disso. E toda a documentação tem que ser feita, é, discutida e aberta em cima dos chamados RFCs. RFC significa Request for Comment. Até o nome é humilde, né? é um pedido de comentário. O cara escreve um trago e diz: Olha, escrevi isso aí, comentem, o que vocês acham. Aliás, o primeiro RFC que ele escreveu foi o Steve Crocker, o RFC 1. Muito bom, e daí é dele de novo, ele o um resumo da história. Quer dizer, veja, a lei de Moore. Que devia ter se extinguido há algum tempo, continua funcionando. Então, a cada 10 anos, você tem um aumento enorme de 10 vezes em 5 anos, 100 vezes em 10 anos. O que significa esse aumento? 100 vezes de mais desempenho, mais processamento, pelo mesmo custo original. Então, isso é um efeito que deu para ver no roteador, por exemplo. Evidentemente os algoritmos e gráficos etc e tal, computer science e agora artificial inteligência também evolui da mesma forma e o comentário em azul que ele deixou ali dizendo que a tecnologia envolve, a natureza humana praticamente se mantém constante e o que ajuda é ter boa sorte aí, porque senão não vai dar nada certo. Muito bom. Então essa rede aí que eu acabei de descrever é uma rede Ponta a ponta, onde a origem e o destino conversam sem que ninguém interfira, isso é contra você monitorar o que acontece no meio do caminho. Um roteador só tem que encaminhar pacotes do lado para o outro. Para você manter essa rede com a capacidade de crescimento, tudo que é, é no núcleo tem que ser simples, para que você seja leve e escalável. É claro que, com a lei de muro, isso vai ficando mais complicado com o tempo. Né? Mas, teoricamente, o, o núcleo sempre foi simples, mesmo que hoje tenha, eventualmente, criptografia e outras coisas do tipo. Você quer coisa complicada, joga na borda, e as bordas conversam desse jeito. E a parte que eu ressaltei, porque nos interessa, Todos os protocolos são agnósticos em relação ao conteúdo de pacotes. Quer dizer, nenhum protocolo da internet entra no mérito do que, que ele está carregando. Se é um pedaço de uma piada, se é um pedaço de uma lei, se é uma declaração de uma autoridade, isso não interessa. Ele carrega pacotes. Os pacotes, ele é agnóstico em relação a isso. Toda, toda, todos os protocolos da internet são assim. O problema é que, evidentemente, se você tem um roteador hoje com a capacidade de processamento que tem. Ele pode ter uma tentação de xeretar o pacote. Né? Já está lá o pacote mesmo, né? eu não tenho o que fazer, eu tenho capacidade de CPU enorme, então se eu não tenho o que fazer, que tal dar uma olhada? Mas, de qualquer forma, isso não é padrão da internet original, que defende que os protocolos não têm a ver com nada do, do que está carregando. Qualquer eh, abordagem de regulação tem que levar em conta essa história, isso também é a frase original da história, aí, que você tem que, evidentemente, você pode ter regulação, sem dúvida, em diversos níveis, em várias camadas, mas cuidado para não perder isso aí. Duas frases do John Perry Barlow que já morreu aí também, dizendo que na internet só funciona o que é global. Não existe a internet do Brasil, por isso que o CG, que chama Comitê de Estudo da Internet no Brasil. Então, fronteiras físicas não funcionam. E outra coisa importante, outro conselho dele, evite legislação específica à tecnologia, porque ela fica obsoleta à medida que a tecnologia é obsolece. Ele já visitou o Brasil umas duas vezes. Ele é o fundador do Electronic Frontier Foundation e, para os mais antigos, também eletrista é de um conjunto chamado Great Dead, e ele tem dois PHDs, é um cara chique. Muito bom. Aí foi criado o CGI, não vou perder tempo com isso, mas vou mostrar só que o CGI criou um decálogo, que eu falei lá no começo que é fundamental. O decálogo, na minha opinião, continua integralmente válido, desde que a gente leia isso com a semântica certa. Então aqui tem os três primeiros itens. Aqui eu saltei, ressaltei o sexto, neutralidade de rede. O que diz o neutralidade de rede? Diz que filtragem é um privilégio de tráfego, deve respeitar apenas critérios técnicos e éticos, sendo, não sendo admissíveis motivos políticos, comerciais, religiosos, culturais ou qualquer outra forma de discriminação. O que isso quer dizer com isso é o seguinte: eventualmente, se eu, posso, se eu estou sendo atacado por um determinado IP, tenho o direito de filtrar aquele IP. Eu não quero que esse IP. É, é, continue me acessando porque ele a única função dele é tentar derrubar a, a minha forma de funcionamento então isso é um problema técnico que você não pode não pode eventualmente se teria direito de filtrar aquele IP mas tirando isso você não deveria ter nenhuma forma de discriminação ou favorecimento você não deve favorecer os IPs ou os pacotes que vêm dos seus colegas comerciais em prejuízo dos outros vou dizer não esses pacotes passam porque são dos amigos esses pacotes não passam porque são dos menos amigos assim por diante o sétimo está aí de graça, aí vou comentar rapidamente. De novo, o sétimo é uma questão de semântica, né? O sétimo gerou o, o, o artigo 19 do Marco Civil, dizendo que o combate a ilícitos deve atingir responsáveis finais e não os meios de acesso de transporte sempre preservado para o Isso parece óbvio, não? Né? É óbvio que você tem que atingir os responsáveis finais. Você não vai é, atacar o carteiro porque a carta que ele trouxe é mentirosa. Você não vai é, dizer que a telefônica é culpada de você ter sido xingado ao telefone. quer dizer Os meios de acesso não, é, não são responsáveis por isso. O perigo é, o perigo não, né? o, o buziles da questão é entender o que significam os responsáveis finais. É, é, quando alguém me manda uma mensagem, existem aplicativos de que eu recebo mensagens. Em geral, quem manda a mensagem queria mandar para mim. Então, o responsável final é ele. Se eu estou ofendido, ele é o culpado. Agora, se eu recebo uma mensagem que o algoritmo resolveu mandar para mim e não o sujeito, quer dizer, eu estou sendo acessado por um conteúdo que ninguém endereçou para mim como pessoa existente, mas sim uma uma máquina, um software, um programa, certamente ele é o responsável, ele é o, é o responsável final. Então, de novo, é só questão de lei, isso adequadamente. Quer dizer, ele não está dizendo. O que ele está dizendo é que quando você tem intermediários, eles são imunes. Os intermediários são imunes, sempre foram imunes a vida inteira. Agora tem é, aplicações que deixaram de ser intermediárias, passaram a ser ativas, no sentido de resolver mandar coisas para você por conta delas. Isso não é intermediário. Então, de novo, é uma questão de ler isso adequadamente e não dizer, olha, está sendo blindado A ou B ou C, né? na minha visão, evidentemente. Aí mais três para acabar o problema, e aí eu falei, desses três que eu comentei, três, é, desses dez que eu comentei, três vieram para o Marco Civil. Da neutralidade de rede, da privacidade do usuário e da inimputabilidade. A privacidade ganhou um auxílio muito importante com o LGPD depois, mas já estava prevista que devia haver uma lei adicional. Bom, em suma, um pedaço agora rápido de ufanismo para ir no final do coisa. Primeiro, o Brasil está bem em várias figuras mundiais, por exemplo, o que eu comentei. De que a, a internet é feita por várias redes que colaboram. O Brasil é o segundo país que tem mais sistemas autônomos no mundo. A gente só perde para os Estados Unidos. A gente tem mais ou menos 9 mil sistemas autônomos. Isso é muito importante porque você não tem um ponto de falha. O Brasil é uma das redes mais seguras mundialmente do ponto de vista de resiliência, porque ele não tem um ponto de falha. Tem várias redes que se interconectam e falam entre si. Esse gráfico aí é ilustrativo do que, que seriam sistemas autônomos. Eu apresentei porque teve uma reunião de, de Brasil-África onde tinham dados sobre essa área. Nós também estamos bem né, em PV6. O seu PV6 no mundo cresce devagar. É um negócio que tem, foi criado há 20 anos atrás. O pessoal sempre se espanta. Que diabos é isso? Não sei o que é isso. Bom, né, não tem 20 anos que o padrão existe. Mas é, a disseminação é lenta. O Brasil não está ruim. É um dos dez países melhores é, aí, na lista de países com mais penetração de PV6. De novo, porque existe... Né, é, campanhas a respeito, tentando mais. Aí eu cheguei na parte que eu queria chegar mais, mais perto também. Isso aqui é uma famosa ampulheta da apresentação, Steve Crocker, mostrando o que, que é esse ambiente digital que nós vivemos. Então, vocês têm aqui embaixo uma camada que é telecomunicação, que ele chamou de diversidade de transmissão. Aí você tem internet, você tem fibra, par trançado, coaxial, 3G. Isso aqui é antigo, vocês vêm estar tá aí 3G, mas tem 4G, 5G, etc. E tal. Essa camada é totalmente dependente das telecomunicações e é uma camada que tem, evidentemente, regulação específica em cada país. Né? Aí, quando você passa daquela, daquela cinturinha fina, você passa do IP, né, que é o Internet Protocol, é o protocolo que gruda as redes em si, e você aí entra na região que a gente chama de internet. E aí você tem o TCP, o UDP, HTTP, etc. E, tal. e aí você tem aquelas coisas lá em cima que cresceram por causa da livre iniciativa. Você pode fazer o que quiser na internet. Então, quando você fala, eu quero regular a internet, você está falando que quer regular essa camada de baixo? Essa não precisa, porque você já está regulada nas telecomunicações. Você quer regular essa camada de protocolos, HTTP, SMTP, eu não acredito que isso é isso que você queira fazer. Você quer regular aquilo lá em cima? Bom, aqui tem vários espaços para isso. Em suma, o, o, o importante é essa palavra regular a internet, na minha opinião, é péssimo, porque é, é, se você pegar um cara mal intencionado, ele pode dizer: não, regular a internet, você fica trocar o IP. Né? Vamos ter um novo IP, porque esse IP não é bom vamos criar para um outro IP e daí nós vamos ter um IP que vai dividir o mundo em dois pedaços, o pessoal do IPA e o pessoal do IPB, que não vão se falar entre si, né? Então eu acho que não é essa, não é essa a ideia. A gente briga por uma internet única. Aqui tem um detalhamento da parte de cima da ampulheta. Tem coisa que cuida de web, coisa de e-mail, coisa de, de busca de nomes, DNS, voz sobre IP, VoIP e tudo mais. Essas são camadas que são de protocolo. Eu acho que dificilmente você vai querer entrar nessa discussão. Você está lá em cima. Lá em cima, lá em cima são clubes. São coisas que têm regras próprias, regra de entrada, regra de pertencimento. Podem fazer bem, podem fazer mal. A analogia que eu fiz é o seguinte: a camada de baixo é o substrato onde crescem plantas. É, pode crescer tiririca, pode crescer pereiras e macieiras e abacateiros. Quer dizer, a, a, o substrato é ótimo e crescem coisas variadas. Eventualmente você vai querer que as, as árvores tenham vantagem e as plantas daninhas não tanto, mas isso não é o substrato. Então, cuidado a não misturarmos o substrato com o que vem depois. Bom, em suma, essa é, digamos, a parte inicial. O NIC, como eu falei, tem. O NIC recebe dinheiro do BR e, graças ao BR, a gente faz todo o resto aí. Então, não, não precisam entrar em detalhe, mas um pouco de ufanismo. O, o, o ponto de troca de tráfego brasileiro, o IX, é o maior do mundo atualmente. Nós passamos de Frankfurt, que era o maior. Aquele do desenho do meio é do IX, mas eu não vou perder tempo com isso. Esses são os pontos de troca de tráfego que temos no país tem 36. E aqui é o crescimento de um deles, Fortaleza, que passou a ser o segundo colocado, superou o Rio. Então, hoje, depois de São Paulo, Fortaleza é o segundo colocado. Aqui é o número de sistemas autônomos em cada ponto. Você vê que São Paulo é, de longe, o maior, Fortaleza é o segundo, depois vem Rio e assim por diante. E esse é o último dado que eu queria mostrar nessa região, que eu acho que é importante também. Sistemas autônomos por país. Você vê, Estados Unidos é o primeiro, Brasil é o segundo. Aí tem a Rússia, depois tem a Alemanha, Inglaterra, etc. Então nós estamos bem nisso. E o número de IPs associado tem a ver, digamos, com a quantidade de dispositivos que cada rede tem. Aí nós não estamos tão bem assim, mas estamos bem também, estamos acima da, da, da Rússia. Ela tem menos população que a gente estamos abaixo da Alemanha, mas não tão abaixo assim, bem abaixo dos Estados Unidos e tudo mais. E aqui é o crescimento dos pontos de troca de tráfego. Como eu falei, se olharem lá, por volta do começo da pandemia, a nossa linha azul, que é o IP de São Paulo, e XP de São Paulo passou nos um colegas dele, que são Frankfurt e Amsterdã, e mais um que eu, Londres. Pronto. Então, a partir dali, nós estamos mantendo em boa posição. Última coisa para falar sobre é, negócio do, do, do NIC e tudo mais: nós estamos algum envolvimento com o, o, o a Estratégia Brasileira de Inteligência Artificial, porque nós vamos sediar estamos sediando, tem um site aí que vai entrar no ar, já está entrando no ar. Do Observatório Brasileiro de IA, que é uma, uma coisa, como tudo que a gente faz, é uma coisa passiva. Ah, obrigado. Ou seja, nós não pretendemos nem desenvolver IA, nem desenvolver, nós pretendemos medir a temperatura do processo, monitorar como isso está sendo feito em saúde, cultura, indústria, educação e gerar dados para alguém depois eh, bolar políticas públicas. Então, os três, os três pilares da, do observatório são monitoramento. Uh, um repositório bom de documentos de referência e funcionar como um ponto de interconexão entre os diversos centros de IA que estão sendo crescidos aí. Como vocês sabem, tem oito centros de IA que estão sendo feitos com o dinheiro do, do CGI-NIC, que ficou na FAPESP, em colaboração com o MCTI e a FAPESP e o CGI, estão sendo criados, oito centros já estão criados por aí. Tem o centro da USP, que não é desses oito, é anterior, tem vários centros. Então, a ideia é que esse pessoal colabore para gerar aí dados sobre IA. Já temos há uns quatro anos de dados de IA nesses, nesses relatórios que o CETIC gera normalmente, TIC Empresas, TIC Educação, TIC Saúde, TIC Governo Eletrônico, já tem perguntas sobre IA. E, para terminar, essa transparência também que eu uso sempre, quer dizer, qual é o futuro da internet como a gente entende, a internet aquela camada branca, é sumir, quer dizer, você, deve não, você não deve enxergar, se você enxerga aquilo, é que algo não está bem, né? porque, realmente, quando uma tecnologia é bem-sucedida, ela se imiscui no tecido do dia a dia de tal forma que fica indistinguível dele. E isso já acontece nas novas gerações, que, né, quando a gente ficava espantado, quando funcionava, hoje o pessoal se espanta quando não funciona. Né? Quer dizer, aí você nota que alguma coisa aconteceu que é estranha, como a eletricidade. <coughs> Um dia, Tesla, os outros caras inventaram jeito de conduzir eletricidade até as casas. Hoje, você briga na tomada e quer que funcione, e você não tem que se preocupar com aquilo, funciona naturalmente. Claro que, de vez em quando, você é obrigado a trocar tomadas, né, como a história do PVCs. Então, isso é meio ruim quando você tem que trocar as tomadas quando tem que ir para o IPv6. Mas, tirando esses pontos de descontinuidade na curva, em geral, você não deve enxergar a internet. E, e como vocês viram, é uma apresentação meio placebo, mas fica aberta a perguntas aí. Obrigado. Demi, posso pegar algumas perguntas? Pode. Então, hackeando o resposta. sistema. É, vamos pegar algumas perguntas. Se tiver, pode levantar a mão: português ou inglês. Eu vou pegar mais ou menos umas três e aí a gente faz um fechamento. Oi, Demi, tudo bom? Prazer, Luan, do IDEC. Eu queria tirar uma dúvida é, que surgiu nas discussões da mesa anterior. É sobre dois conceitos, é zero rating e conectividade significativa. Queria saber como é que você vê a relação entre eles, se é possível coexistir ou são conceitos opostos um ao outro. Então, conectividade significativa, nós temos inclusive um estudo que foi disseminado aí semana passada, e com bastante repercussão. Conectividade significativa é simplesmente você ler com mais semântica o que é conectividade, quer dizer, o fato de você estar ligado. É, Pode ser que, sim, que você consiga receber mensagens, mas pode ser que você não consiga ver vídeos. Talvez você não consiga participar de um programa interativo. Talvez você não consiga fazer jogos. Em suma, talvez, um, principalmente com a pandemia, isso ficou mais ressaltado, não adianta você ter é, é, simplesmente dizer que tem acesso. Você precisa saber qual é, digamos, o alcance desse acesso. O que, que você consegue fazer com esse acesso? Então, coletividade significativa é, é, tem a ver com isso. E em relação ao que nós estamos falando em neutralidade, acho que a comunidade, com, uh, conectividade significativa deve certamente envolver uh, neutralidade de, de protocolos e de padrões, porque eu posso ir para qualquer lugar né, a partir da minha conectividade. A história do zero rating é uma história, na minha opinião, que não tem muito a ver com a área técnica, tem a ver com a área política. Quer dizer, o zero rating é o seguinte, simplesmente, você tem alguém que está te dando franquia para um determinado aplicativo por um acordo que ele tem com o gerador daquele aplicativo. Você tem assinatura de um jornal, mas o seu supermercado diz que, se você comprar todo dia mamão, você ganha assinatura grátis do jornal. Você ganha assinatura grátis do jornal porque você está comprando mamão lá. Em suma, eu acho que o zero rating, eu não vejo discussão direta dele, com neutralidade, quer dizer, é mais complicado você discutir isso com neutralidade se discutir isso no, no fórum econômico. Isso é um problema: se há, digamos, acúmulo de, de, de coisas em mercado, se há dumping, o que há, isso é outra discussão. Eu não, não colocaria isso na discussão técnica da, da, dos protocolos da internet de neutralidade. Mais alguma pergunta? É. Demi, é, Eu esqueço. É, e qual a relação que você vê da, do que apontou essa pesquisa né, do, do, do CETIC, mostrando o baixíssimo nível de conectividade significativa que a gente tem, com a predominância é, de acesso à internet exclusivamente, é, principalmente né, na grande maioria dos usuários. Pela rede móvel e com esses planos de franquia com, com, com associados zero rating. E eu gostaria que você explicasse um pouquinho mais também, porque eu acho que é extremamente relevante, sobre o, pro, sobre o projeto do IX, do NIC, que eu acho que tem uma importância fundamental para o funcionamento da internet no Brasil. Perfeito. Em relação ao X, tem o um Moreiras aí que podia dar explicações bem amplas a respeito. O X é uma ideia antiga na internet, que é o seguinte: quer dizer, só vou começar pelo X para dizer o seguinte. Digamos que você, como eu falei, existem vários sistemas autônomos interligados. Eu, eu digamos, sou a USP e estou interligado à Folha de São Paulo, eu leio dados de lá. Não tem sentido, pelo fato de eu ter provedor diferente de internet, pegar meu provedor e até Miami, trocar de provedor, descer e acessar o jornal que está no outro bairro de São Paulo. Então a ideia do X é o seguinte: tráfego gerado e consumido numa mesma área geográfica deveria ter a chance de, de ser intercambiado facilmente, né, localmente. Então, por exemplo, o X São Paulo é um ponto onde todo mundo que gera ou consome tráfego, sistemas autônomos, né, redes, que geram ou consomem tráfego em São Paulo podem se acertar, ligando-se a esse X e trocando esse tráfego diretamente. Né. Isso dá mais resiliência, mais resistência, mais eficiência. Mais segurança e, e foi muito bem aceito. Tanto que, como eu falei, nós estamos agora ali liderando essa parte eh, do, do, de troca de tráfego mundial. Então, essa é uma ideia antiga da internet, que está implementada em, no Brasil, naqueles vários pontos, e funciona bem. Em relação à conectividade significativa, de novo, a visão de cada um, a minha específica, eu acho que é, é fundamental o ponto do dispositivo que você usa. Eu, evidentemente, uso o celular, como todo mundo usa, mas eu nunca escrevi um texto usando o celular, não dá para fazer um texto usando o celular. Então, você pode até assistir um vídeo usando o celular, eventualmente, mas, em geral, se for uma coisa mais profunda, você quer ficar sentado e olhando uma tela com mais conforto. Então, o que, que significa isso é o seguinte, é, é, por isso que é importante dar semântica no que significa conectividade. É claro que o, o celular tem enormes vantagens, é móvel, vai em tudo, em tudo quanto é lugar, você leva ele para cá e para lá, mas você não pode des, é, é, desconectar o fato de que o que ele te permite é o que esse dispositivo hoje consegue produzir. Você tem situações em que você precisa de outros tipos de interface e essa é uma das perguntas da conectividade significativa. Então, meu meu ponto aqui é o seguinte: não devíamos entrar no, na digamos na avaliação simplista de porque eu tenho um dispositivo e esse dispositivo tem uma conexão, eu estou conectado adequadamente. Isso não é verdade e esse, a pesquisa mostra isso. Se quiserem pegar pelo lado positivo, a pesquisa também mostra nos últimos quatro anos que os números ruins que a Flávia comentou têm melhorado num certo ritmo, portanto, a conectividade significativa do pessoal tem melhorado, mas existe uma grande é, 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 assimetria na, na conectividade significativa em áreas e regiões do país e tudo mais, porque está como, é. como, é, óbvio, né? além de você ter dispositivos que não são adequados para isso, você pode não ter competências para... Determinadas aplicações. Quer dizer, existe um negócio chamado letramento, que também é fundamental. Quer dizer, não adianta você ter dispositivo ou até banda, se você não sabe usar aquilo adequadamente, por uma questão de não ter sido treinado naquilo, não ter competência na área. Então, existem vários eixos dessa comunidade significativa: né? a, a banda que você tem, a qualidade disso, quantos pacotes se perdem ou não se perdem, qual é a estabilidade, qual é o dispositivo que você tem, se serve ou não serve para determinada aplicação, e qual é a competência sua para usar isso aí, que também é uma coisa seriamente tem que ser seriamente considerado. Então eu, eu tiraria essa parte de marketing de todo mundo estar conectado de alguma forma para olhar isso com um pouco mais de consistência. Eu me agradeço muito. É, a gente conseguiu colocar perguntas porque o próximo painel vai ter alguém que infelizmente não poderá é, participar. Então chama agora o painel 2, sobre 10 anos de neutralidade. O Constantino Comatits, Flávio, o Flávio Wagner. É esse agora? Não, gente. É, né? As pessoas estão me olhando com uma cara de eu. Falo. Eu já sinto a rua da Câmara, advogado e professor da PUC, e, infelizmente, o Juliano Maranhão não poderá participar. Com a moderação, Kiara do Tefé do ITS. Bom dia a todos e a todas. É um prazer moderar esse painel sobre os 10 anos de neutralidade da rede. Um princípio tão importante, inclusive positivado no marco civil da internet. Lei que também faz 10 anos nesse ano. A neutralidade da rede ela é muito importante para fornecer oportunidades iguais às pessoas, é igualmente importante para a proteção da liberdade de expressão, liberdade de informação e também para a defesa do consumidor. A neutralidade ela assegura que as empresas de serviços de internet tratem todos os dados que trafegam na rede da mesma forma, sem priorizar ou restringir determinados serviços. É uma questão de justiça, é uma questão de acessibilidade e impacta diretamente no que consumimos e como consumimos, e também impacta em questões de inovação e de competitividade. Nesse painel, então, a gente vai fazer uma reflexão da importância e dos últimos dez anos da neutralidade da rede, considerando o cenário brasileiro, considerando também o cenário internacional. Diante disso, eu tenho uma provocação inicial aos nossos palestrantes. Considerando os últimos 10 anos de aplicação do princípio da neutralidade da rede, tanto no Brasil quanto no exterior, na opinião de vocês, como ele vem contribuindo para a inovação e a competição no mercado? Adicionalmente, em que medida a neutralidade da rede se mostra relevante para a liberdade de expressão e o acesso equitativo à informação. Vocês têm algum caso icônico que gostariam de destacar dentro dessas questões? Passo a palavra, então, inicialmente, para o professor Flávio Wagner. O professor Flávio é professor emérito do Instituto de Informática da UFRGS, onde atua há mais de 45 anos. É presidente da ESOC Brasil, o capítulo brasileiro do Internet Society desde 2018. Professor, por favor. Alô? Ouvindo? Sim. Tá bom? OK, obrigado. Obrigado, Kiara. É um prazer estar aqui, com essa tão seleta audiência nesse evento tão tão importante que a a ISOC Brasil, o capítulo brasileiro da Internet Society, teve o prazer de, de coorganizar junto com o ITS e outros parceiros. Então, né, respondendo a essa provocação inicial da Kiara, da né, em primeiro lugar, eu gostaria de deixar claro que a Internet Society, globalmente, né, e aqui no Brasil o capítulo brasileiro né, repete essa mesma linha, né, ele sempre procura analisar o impacto que qualquer medida. A regulatória, a legislativa, né? qualquer nova tecnologia possa ter sobre aquilo que a Internet Society considera serem as propriedades críticas da Internet. Quais são os objetivos primários que a gente quer atingir com a Internet? Quais são os habilitadores que permitem que esses objetivos sejam alcançados? É? Para quem tiver curiosidade, né? procure no site da Internet Society é tudo a respeito do Internet Way of Networking. Que, que tem né, todo um framework lá definido né, com essas propriedades críticas, com esses objetivos e os cuidados que a gente deve ter. Então, quando se fala né, em, em, em eventuais alterações no princípio da neutralidade de rede, né, uma primeira medida de precaução que a Internet Society uh, faz né, é que se procure fazer essa análise de impacto. Né? Quais, qual é o impacto que essa medida possa ter, por exemplo, alguma alteração no princípio da neutralidade de rede? Que impacto isso pode ter sobre as características essenciais da internet? E um dos objetivos básicos né, que está colocado nesse, nesse framework da Internet Society é que a internet tem que ser aberta. E isso é a abertura, tanto, né, e o Demi, em parte, cobriu isso na, na apresentação dele: né, é uma abertura tanto na camada de infraestrutura, de novas tecnologias, né, na camada da internet propriamente dita, por exemplo, novos protocolos de rede, na camada de aplicação, que novos serviços, novas aplicações possam ser desenvolvidos. A internet tem que ser aberta em todos esses níveis. Né. Então, indo diretamente né, para a pergunta, né, eu acho que a. a a gente tem que analisar essa questão por, dois, por duas dimensões, uma dimensão do mercado e uma dimensão dos usuários. Né? Então, quando se vê como é que a, a neutralidade de rede está contribuindo para a inovação, competição no mercado, né? e, e a gente tem que pensar que, em algumas, né? em alguns segmentos, o mercado é, em grande parte, verticalizado. Né? Então, um caso bastante concreto, operadoras de telecom... Isso é bastante comum aqui no Brasil e em outros países também. Não são apenas né, empresas que atuam na camada de infraestrutura, elas, em grande parte, né, oferecem serviços na camada de aplicação. Né, oferecem seus próprios serviços, né, atuam como provedores de conteúdo também. Né? E nesse aspecto bastante específico, a neutralidade de rede é essencial para que a gente tenha um mercado equilibrado né, para que a competição seja num nível igual para todos os ah, agentes econômicos que estão participando do mercado e evitar que grandes grupos econômicos, por exemplo, né, ligados a operadoras de telecomunicações, possam privilegiar seus próprios serviços em detrimento dos de serviços de outros provedores de conteúdos. E isso, em particular, evita prejuízos a novos entrantes, né, provedores de conteúdo, serviços, né? E isso, implicitamente, né, estimula inovação e competição na camada de aplicações. Né do lado se a gente pensar nos usuários a neutralidade de rede é essencial para a liberdade de expressão eu acho que o dem já colocou isso também né? isso evita esse princípio evita que interesses comerciais ou políticos ou de qualquer outra natureza possam influenciar o livre fluxo de informações né? de que todos os pacotes sejam tratados de forma igual é então, um princípio técnico mas que acaba tendo uma repercussão para o usuário final ele é essencial para proteger os direitos dos consumidores né? custos de acesso a serviços e informações, na hora que interesses comerciais puderem regular quais pacotes vão ganhar preferência, né, nós podemos ter um prejuízo direto ao consumidor na medida que certos serviços passam a não ser disponíveis para ele em função de ausência de acordos comerciais ou possam se tornar mais caros ou mais lentos. Né. Então, isso, isso realmente é um problema. A, aqui era a pergunta, casos de relevo, é, não vou citar um episódio específico, mas citar duas situações mais genéricas, né? A primeira é a questão do, do zero rating, né? Que já foi abordado pelo Demi aqui, é, é, que é um exemplo que, e aqui eu admito, existem, né? Discordâncias é, conceituais, né? O Demi deu a sua visão de que isso não representaria uma violação de neutralidade de rede a gente sabe que essa é uma posição que o Demi tem defendido mas nós temos a Flávia aqui na frente né, que é a grande defensora da visão exatamente oposta de que sim zero rating é uma violação direta ao princípio da neutralidade de rede na medida em que dependendo do plano de acesso que o usuário tem né, a internet ele pode ficar sem acesso a determinados serviços ou eles se tornam mais caros. Quer dizer, tem os gratuitos, mas gratuito não existe nada na vida. A gente sabe alguém né, tem que pagar esse almoço aí, né? então não tem lanche grátis. Então, na verdade, essa priorização de acesso a poucos serviços seria sim, na visão de pessoas né, bastante né, relevantes na nossa comunidade, como a Flávia e outros. Sim, é um princípio, é uma violação ao princípio. Então, nós temos a situação do zero rating que há uma discussão aí que, né? Flutua entre o aspecto técnico e o político da questão. O outro exemplo, né, que também vai ser certamente discutido bastante aqui na, na, no evento hoje, é a questão do, do chamado cost sharing, ou fair share, ou network fee, seja lá como a gente queira chamar esse, esse modelo. Porque, dependendo da forma da implementação, não é que o princípio em si vá certamente violar a neutralidade de rede, mas dependendo da maneira como ele for implementado, ele sim pode ameaçar a neutralidade de rede porque pode permitir, em função da possibilidade de acordos comerciais, né, que possam ser livremente negociados entre o provedor de conexão e o provedor de conteúdos, isso pode permitir é, gerar limitações a fluxos de informação em função de ausência de acordos comerciais adequados e limitar o acesso dos usuários a certos tipos de serviços porque aquele provedor de conteúdo não conseguiu acordo com aquele provedor de conexão que atende aquele usuário. Isso aí de novo Acaba violando o princípio da neutralidade de rede, porque o usuário está deixando de ter acesso a certas informações ou está tendo que pagar mais caro por certas informações. Então, embora seja um, né, um princípio que está ali na camada, quase da, né, daquela camada da internet, ele, a gente vê que ele tem claramente repercussões na camada da aplicação e nos direitos dos usuários. Obrigado, Kieran. Muito obrigada, professor Flávio. É, gostaria de passar a palavra para o Constantinos. Comitês que muito gentilmente aceitou o convite para participar desse evento hoje. Gostaria de agradecer novamente pela sua presença. Eh, Constantinos is a senior resident fellow with the Democracy Plus Tech Initiative of the Atlantic Council. He leads the council's work on internet governance. Constantinos has spent 10 years in active policy development and strategy as a senior director at the Internet Society. Please. Thank you very much. Um, first of all, I would really like to thank you for inviting me uh, to be here. I love this country. I was here 10 years ago for NetMundial, and I'm very glad to be back. Uh, I would like to thank all of you organizing this and to say, wow. I mean, on a Sunday, being here talking about network neutrality, wow. Um, The interconnection agreements and upset the way interconnection is made is going to be detrimental to Europe's digital future. So, here we are, however, discussing this because, again, as I said, telcos are actually quite powerful and they have the ability to lobby hard. Um, and it is with great disappointment that we're having this conversation, not just in Brazil, India, Chile, South Korea, and I know that Professor Park is here. Uh, are having similar conversations. so this is really spreading like a virus, and we really need to stop it. Um, I think that as a starting point, I want to make sure because we have been hearing this argument also in Europe that network neutrality ultimately was, has been responsible for the concentration in the market of big technology companies. and that is the first big lie that you will be getting to hear. It was actually it is actually network neutrality. That has ensured somewhat a competitive market and has allowed smaller content and application providers to enter the market in ways that they wouldn't be able to if those network neutrality protections did not exist. Um, so, that is the first thing. Um, the reasons for concentration have nothing to do with the ability of users to access content that they or services. That they pay for and they have the expectation for, but it has to do with more complex issues like you know, the, the scalability of the internet and other data uh, laws that were not really in place early on to be able to tame those big companies. But make no mistake, network neutrality has nothing to do with that. Um, when it comes to innovation, I think that it's pretty self evident, right? The fact that we have the internet as an innovative tool is because. Of many things, including network uh, neutrality. Um, I mean, imagine an environment where ISPs would be able to prioritize services, and they would be able to create those very fast lanes um, for application for certain applications and services. The thing that you need to understand about prioritization is that ISPs, if there is prioritization, meaning that if network neutrality. Uh, protections are not in place isps are able to avoid the so-called um, commodity trap the internet eff effectively the internet as a homogeneous product and charge higher prices to users so the whole idea of network neutrality is actually that it creates low barriers to trade and it allows innovation and it allows competition that is the first thing in terms of speech the thinking behind network neutrality and why it is important is that users should be able to access any content. And there is an expectation when a user goes to an ISP and pays a fee, because we don't get internet service for free. This is not a free uh, lunch, as we heard. Um, there is an expectation that I will be able to access the services and products that I want without having to pay. Extra or without having to sacrifice my quality when I do so. So, um, the, the, the thing about the internet is that it was built on this very simple but powerful idea that while I may need to pay my ISP to get access, that ISP, the telco, does not get to decide what I see on the internet. I should be able to see. Anything that I want. And that is very important to understand. And in Europe at least, we have been hearing, but oh, but this is really not about net neutrality, and we're not going to do that. You know, we are not going to actually prioritize services, we are not going to create fast lanes, we are not even going to give preferential treatment to some of those companies. But when we were asking the question, our civil society, okay, let's say that we buy into this. But please tell us how you're going to deal with the possibility that, for instance, Google or Netflix say, you know what, we're not paying you. We're not giving you any of those fees. What are you going to do? The only recourse that an ISP will have in order to make a disobedient content and application provider uh, obey is to slow down traffic and to deprioritize their services. So make no mistake that this is really about net neutrality even though Telcos will tell you that it's not and I will stop here and thank you. Muito obrigada, professor i believe that the birthday date of net neutrality is not only 10 years ago. actually, the examples that i'm going to share with you that i'm going to mention, maybe it's the greatest reason why we are here today. internet was free when it was created. regulation in brazil made sure que tínhamos essa semente de liberdade quando tínhamos o monopólio do Estado. Naquela época, eu estava separando documentação antiga. O ano anterior foi de 31 de maio de 1995. Ah, uma famosa norma 4 <laughs> Quem, quem atua no setor há mais tempo, ouviu e trabalhou bastante com, com essa norma 4. A norma 4 já trazia na sua, é, na sua estrutura, na sua, no seu espírito, por assim dizer, a ideia de que os provedores de internet... A gente precisa ter uma leitura é, contextualizada do período. Né? A internet era discada, enfim essa intermediação era feita por empresas e tal e o governo brasileiro por intermédio de uma regra infralegal uma portaria quis dar um ambiente de liberdade dentro de um universo de monopólio de um monopólio constitucional que que a época vigia no brasil a constituição do Brasil publicada em 1988, Proibia serviços públicos de telecomunicações em mãos privadas. Isso só foi alterado em agosto de 1995. Tá? Então, o ambiente da internet ele já foi concebido pelo governo brasileiro, antes do, da quebra do monopólio, como sendo um ambiente para a liberdade. Um segundo passo regulatório eu, eu chamaria atenção para a própria Lei Geral de Telecomunicações. E houve uma decisão do Congresso Nacional. Eu acho que invocando um pouco desse espírito é, pré-quebra do monopólio e o conceito de serviço de valor adicionado, que foi est estabelecido em lei no Brasil, assegurou a, o lado de lá daquele gráfico, né, o lado de, de, de cima daquele gráfico, um tratamento que é um tratamento muito nobre. Dizer, serviços de valor adicionado, então, tudo que trafega na internet, tem o mesmo tratamento jurídico, por força da lei de regulação das telecomunicações, daquilo que há de mais protegido na regulamentação do setor de telecomunicações, que é o usuário. É, a partir dessa regra, que é de 1997, aí a regra com nível legal, estava falando de uma regra de nível, é, uma portaria de um ministro, não é? É, a partir dessa regra, que é uma regra de nível legal, o ambiente da internet já passou a ter uma segurança jurídica no Brasil que em outros países não tem, de uma lei garantir que quem tem acesso às redes de telecomunicações, mesmo para fazer negócio. É, Sadafrata, com com e com vários direitos que são assegurados a qualquer usuário de serviço de telecomunicações. Ah, e, nesse ambiente, surgiram alguns confrontos, que eu também fui dar uma olhada, e é impressionante como, como as coisas ficam anacrônicas. Não é? Então, já houve disputa séria jurídica aqui no Brasil é, para saber da legalidade ou da, da legitimidade de é, aplicativos de internet fazerem serviços de voz. Era a luta, a, a, o debate saber se era lícito fazer voz sobre p IP. Não é? Hoje parece uma coisa impensável isso, mas houve um interesse de se barrar essa aplicação da internet e de fazer comunicação por voz. Parece piada, mas são vários os artigos publicados no Brasil em defesa da vedação ao uso da internet para fazer comunicação por voz. Com mensagem houve essa discussão. Né? E esses debates... É, eles foram atropelados, né, quer dizer, a regulamentação ou interesse econômico das empresas de telecomunicações. E a gente tem que também é, avaliar que há um interesse legítimo das empresas de telecomunicações pegar um produto que não era produto da internet, era produto dela, era um serviço de comunicação por voz, um serviço de comunicação por mensagem. E eles se pegaram naquilo que lhe se protegia diante de um competidor muito mais eficiente e porque fazia as coisas muito mais barato com muito menos custo porque usava de sua rede houve o que eu estou querendo apenas descrever não estou fazendo juízo de valor algum que houve esse embate regulatório entre operadores de telecomunicações e vamos dizer, detentores de aplicativos e, e, e eles perderam as, as grandes empresas de telecomunicações perderam. Perderam naquele momento é, e estão perdendo todos esses embates regulatórios que vão ocorrendo tempo a tempo. E vão perdendo com isso é, mercado, vão perdendo com isso serviços que eram regulamentados serviço de, de telefonia fixa, serviço de telefonia móvel mesmo. Não se fala mais em telefonia. É apenas um serviço de rede, né? Já houve uma. A regulamentação foi concebida para esse tipo de coisa, mas as empresas. Eu trabalhei na na, na revisão da regulamentação do serviço móvel celular para o serviço móvel pessoal. É, sempre se concebia que os, a rede de comunicação móvel ia ser uma rede de comunicação de dados. Mas toda a discussão, acredita em mim, mas quem não acreditar pode ir na, na, nas consultas públicas que se tinha, em matéria de tarifação de serviço de, de móvel pessoal feitos à época, era todo com a concepção da, do serviço de voz, serviço de telefonia, serviço de mensagem. É. Então, todo o plano de negócio das empresas era baseado num tipo de aplicação que o usuário, que as pessoas faziam do serviço, que deixou de existir ou foi canibalizado por outros aplicativos que são mais eficientes. O mais recente embate, aí já sob a égide do marco civil da internet, é, aconteceu ou acontece envolvendo serviços... É, OTT, né, serviços de, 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 de audiovisual, é, que estão usando a plataforma de, de, de internet e canibalizando um último desguinho de serviço, vamos dizer assim, finalístico de telecomunicações que existe, que é a comunicação multimídia. E mais uma vez, o grande provedor de infraestrutura está se vendo perdedor no embate comercial. E também um perdedor no embate regulatório. Então a neutralidade de rede, eu não sei como estabelecer uma relação de causa e efeito aqui, mas ela esteve presente desde esse início desse embate, e foi graças a, a talvez graças à neutralidade de rede, que esse embate pôde ocorrer. É, e os reguladores acabaram se posicionando, porque não foi apenas uma questão fática. Os, os reguladores da Agência Nacional de Telecomunicações teve a oportunidade de examinar nesses vários momentos se seria lícita ou não essa aplicação. E talvez por força do, da pressão popular, do mercado, enfim, de uma visão de eficiência, acabou sempre dando. É, Preferência para a atuação mais, mais, mais livre da internet. Então, quando se está discutindo a mudança, a gente está é, é bom que se tenha consciência disso é, tentando ver se haverá um, um mecanismo regulatório mais eficiente para controlar essas mudanças de mercado. Saber se isso é positivo, se isso é negativa, é esse debate que se precisa se precisa ter na minha opinião. Acho que a segunda rodada vai permitir a gente desenvolver um pouco mais. Muito obrigada, professor. Bem, chegamos agora à nossa pergunta final de provocação a todos, que é uma pergunta relevante na mais diante do cenário norte-americano muito recente. Né? A neutralidade da rede voltou pela FCC nos Estados Unidos. O timing desse evento, então, está bem interessante. E, diante desse cenário norte-americano, desse cenário europeu, dos novos avanços da tecnologia, das novas formas de se comunicar, vocês entendem que haveria necessidade de alguma modificação, de alguma alteração na interpretação que se dá ao princípio da neutralidade da rede? Aqui no Brasil, como o professor Jacinto trouxe, esse princípio não é algo novo. Né? O Marco Civil positivou de forma talvez mais expressa, mais evidente o princípio, mas não é algo novo. O princípio em si já é debatido há bastante tempo. É um princípio muito caro, muito importante na internet. Mas nos últimos dez anos, a gente percebe que o debate se acirrou né? nos Estados Unidos, na Europa, na Ásia, como será. Falado às duas horas pelo professor Park. Então, diante desse cenário, né, no que temos hoje, com a IA generativa, com as novas formas de comunicação, com as novas questões políticas, caberia alguma nova interpretação ao princípio da neutralidade? Alguma exceção se faz necessária? Como pensar esse princípio hoje, para o cenário que nós temos? Professor Flávio, você poderia começar? Obrigado, Chiara. Resposta: não mas eu vou elaborar um pouquinho mais. <laughs> ah, a gente tem né, nos últimos anos as discussões sobre a necessidade de talvez revisitar o princípio da neutralidade de rede em duas dimensões, né, a técnica e a comercial. Né? Mas o fato é que não há nenhuma evidência técnico econômica que tenha sido apresentada com um estudo bem fundamentado que aponte para prejuízos concretos causados diretamente pelo princípio da neutralidade de rede. Isso não foi demonstrado. Então né, estão tentando resolver um problema que não existe. Então, não aconteceu nada que justifique mudanças nesse princípio que é estruturante da internet. Então, falando um pouquinho primeiro da dimensão técnica, né, lembrando, né, o TCP/IP, que é o protocolo mais conhecido, né, que é a base da internet, é o um, que se chama em inglês de best effort né, de melhor esforço. Então, né, ele tenta levar os pacotes da gente na velocidade mais rápida que ele puder e pelo caminho mais curto que ele puder e às vezes não vai dar certo, um pacote vai ser perdido, ele recupera o pacote, então assim é um, é um, né, é um protocolo extremamente maleável e talvez dever a isso o seu sucesso e a sua longevidade como protocolo fundamental da internet. aí surgem novas tecnologias, né, e aí surgiu o 5G, e lá no 5G tem a história do slicing, né, que seria uma maneira de se permitir né, dentro da, da internet, né, adaptações para, por exemplo, atender aplicações de telemedicina, né, que exigiriam muito alta velocidade, muito baixa latência, não seriam tolerantes à perda de pacotes. Né. Então a pergunta é: será que a introdução dessas novas tecnologias, né, por exemplo, né, novos serviços habilitados pelo 5G, justificam uh, então revisitar o princípio técnico da neutralidade de rede? Né? Ou será que nós podemos atender requisitos técnicos de novas aplicações, viabilizadas por novas tecnologias, sem que isso cause necessariamente uma violação do princípio, que temos que revogar o princípio ou alterar, flexibilizá-los? Então, a resposta, em princípio, é não. Se a gente olhar para a situação regulatória aqui no Brasil, para o marco civil. Né, que, que estabelece, né, lá no seu artigo 9, a neutralidade de rede, ele diz que, no seu parágrafo 1, que discriminação ou degradação de tráfego será regulamentada no termo das. Enfim, e essa regulamentação veio pelo decreto 8.771, né, que é, dá mais detalhes, e ele diz que discriminação ou degradação de tráfego, e a discriminação em particular, por exemplo, né, discriminar positiva ou negativamente algum tráfego, né, são só medidas excepcionais. Para atender requisitos técnicos indispensáveis à prestação adequada de serviços. E aí, esses requisitos técnicos no decreto são. Isso já estava um pouco falado no próprio Marco Civil: né? são apenas aqueles decorrentes de dois casos tratamento de questões de segurança né? e, segundo, tratamento de situações excepcionais de congestionamento de rede. Então, do jeito que está. Mas aqui é um decreto regulamentador. Né? Nós podemos perfeitamente, dentro da, né, dos nossos. Não. Trâmites legislativos, ou do, né, de, de regulamentação de nossas leis, talvez, né, uh, regulamentar de alguma outra Chances, maneira, talvez colocando novas exceções. To sim necessariamente revogar a, a regra, mas exceções são exceções a regra o princípio se mantém the the tá? então se a, a gente entente. imagina que pode se desenvolver so, novos imagine, protocolos de rede específicos para essas aplicações que exigem muito alta velocidade muito baixa latência não permite perda de pacotes etc que o TCP/IP talvez não seja o mais adequado né? ah, ok podemos pensar no desenvolvimento dessas, desses protocolos o IETF né o grande organismo internacional né, que, que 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 faz todo o desenvolvimento e, a gente pensa no, no TCP IP, mas, na verdade, gente, a internet é formada de dezenas de outros protocolos também, para muitas outras coisas. Então, desenvolver um novo protocolo para atender aplicações de alta velocidade, e baixa latência, é algo perfeitamente possível, desejável, pode ser feito. A questão é, isso tem que ser, e aí eu lembro a recomendação da Internet Society: toda a nova tecnologia, inclusive, aí eu incluo os protocolos. Tem que ser feito com a devida análise de impacto para ver se aquela introdução daquele novo protocolo, por exemplo, não vai causar um prejuízo a uma propriedade fundamental da internet. E aí está a neutralidade de rede. Então, podemos discutir novos protocolos? Podemos. Eles talvez sejam necessários, talvez. Esse protocolo vai priorizar pacotes para uma aplicação de telemedicina, que não pode, né, ter, né, não pode falhar. Tem que ter alta velocidade? Podemos, desde que isso não viole a neutralidade de rede. Se isso vai exigir alguma alteração na forma como foi escrito o decreto 8.771 das exceções? Talvez, podemos discutir. É uma discussão técnica, política, jurídica, perfeitamente viável, que pode ser feita, desde que não se viole o princípio da neutralidade de rede, porque esse é o princípio mais caro né, que tem que ser mantido. No fundo, essa discussão técnica é só um pano né, de fundo para uma é, uma... é uma maneira de, de, de introduzir uma narrativa que reflete uma disputa que é puramente comercial. O grande problema dos últimos anos é a disputa comercial. Né? São argumentos técnicos tentando justificar que Olha, o óleo princípio da entrada de rede envelheceu, ele não atende mais às novas tecnologias, precisamos revisá-lo. Isso é uma narrativa né, que, no fundo, tem um interesse comercial por trás. então E aí, nessa disputa de narrativas... Realmente né, se misturam coisas bastante diferentes, né, com evidentes objetivos de, né, de poder né, revocar o princípio, da, ou flexibilizar o princípio da neutralidade de rede, por exemplo, né, para beneficiar as, as grandes telcos. Né? E aí se confunde coisas bem diferentes. Né? A gente sabe que as big techs, por outras questões, são alvos de propostas de regulação econômica, mas é outras razões de concentração de mercado. De responsabilização por conteúdos prejudiciais, toda essa discussão do no nosso PL, das fake news, né? mas, de novo, são outras questões né, que podem justificar, sim, que as Big Techs sejam objeto de uma regulação mais restritiva, né, em função de interesses da, da nação. Então, Mas, de novo, isso são outras questões que estão sendo discutidas, né? mas cria-se um ambiente contrário às Big Techs na, na sociedade, por outras razões. E aí, no bojo dessa discussão, dessa narrativa, se vem com a argumentação de que neutralidade de rede é algo que beneficia as big techs. Não? E de que, portanto, né, já chegou a dizer, né, muitos devem ter visto no noticiário, de que o princípio da neutralidade teria sido criado apenas para beneficiar as big techs. O que é uma pequena inconsistência histórica né, no tempo, porque o princípio da neutralidade é intrínseco à internet e veio junto com a criação dela lá décadas atrás. as big techs são um fenômeno um tanto mais recente do que a internet. Dizer que se criou o princípio depois para defender as big techs parece ser um, ter um paradoxo temporal. aí Então, isso, no fundo, é uma guerra de narrativas. O princípio da internet aberta, para o qual a notoriedade de rede contribui fortemente, é algo que é intrínseco à internet. A gente tem aqui no Brasil, a gente que conhece... O contexto aqui, uma, uma, uma situação bastante similar, que é o artigo 19 do Marco Civil, que é o da responsabilidade de intermediários. O Demi citou aqui os princípios lá, do Decálogo da, da Internet, lá do Comitê Gestor da Internet, que é o princípio da inimputabilidade da rede, né, que diz que os, os, os intermediários não são responsáveis. Nós podemos, já existem algumas exceções no Marco Civil, podemos acrescentar outras exceções se o debate social disser há outras razões para que os intermediários sejam tornados responsáveis o próprio Demi disse certos intermediários acabam virando editores porque eles monetizam a priorização de determinados conteúdos então isso tudo pode se discutir pode se com isso dar outras criar outras exceções ao princípio mas isso não significa jogar o princípio fora porque o princípio envolve uma série de outros direitos da sociedade né? em termos de inovação, em termos de direitos dos usuários e tudo mais, que tem que ser preservado. Então, tem que cuidar né, da gente não ser envolvido numa guerra de narrativas e acabar achando que o princípio da neutralidade não serve mais, envelheceu né, por causa de uma disputa comercial, por causa de uma nova tecnologia, né, o que não é verdade. Então, foi um pequeno parêntese e voltando à resposta, é não, não houve nada nos últimos anos que justifique revogar ou flexibilizar o princípio. Thank you, and you know, plus one to what Flavio said. Um, but um, so, in all honesty, I'm not sure I fully understand this article, uh, this argument, and you know, I don't understand it because it really doesn't make a lot of sense. Um, because you know, take the analogy: you are not changing the laws every time. Uh, for seatbelts, every time there is a new car coming out, just because there is a new technology or the car is a little bit more advanced than the previous version. Seatbelts are seatbelts, right? Rules are rules and they apply, and especially rules like network neutrality that were baked into the internet architecture and they are there from early on. However, this is another great tactic that we are seeing also, and we've heard it in Europe from telcos, and they're trying to piggyback in everything they can in, in order to be able to justify the unjustifiable. I mean, in Europe, we heard that network neutrality is outdated because of AI. We heard that, oh my God, we need to kill network neutrality because of climate and uh, green energy. There are so many things that currently are at play, uh, and they're using these arguments in order to be able and make Policymakers fall into this trap of regulating something that doesn't need to be regulated. I think that in the context of network neutrality, one of the things that is very important to understand is that in the internet, no network is more important than another. All networks are the same, well, are supposed to be equal, and all networks are there in order to perform very specific functions. So, the networks that ISPs are running are there to do a very specific thing. So, by changing the network neutrality rules, effectively, at least in Europe, the, the way the debate was being shaped, uh, policymakers were indirectly saying that telcos networks are more important than any other, and therefore they actually need to be supported financially. That is the first thing. The second thing that we were um, seeing was that again in the context of europe is that you you know th there was this mistaken assumption that it is only telecommunication companies that are responsible for meeting connectivity targets and also ensuring that appropriate infrastructure is in place to ensure that those connectivity targets are met again this is not really the case uh, there, actually the oecd uh, is doing very important work on this uh, issue uh, on the diversity of infrastructure and they have released a policy paper that clearly demonstrates that in today's internet because of all these new technologies that are coming in and because the demands of users have increased and because frankly let's be honest users currently are joining the internet mainly to stream right um, there is a diverse set of actors that are participating in infrastructure and it is very important that we continue to have this diverse set of actors so you have hedge funds you have charities you have big technology companies you have tower companies uh, you have intergovernmental institutions that municipalities that are actually contributing to connectivity issues and facilitate um, those connectivity targets i mean over the years again big technology companies have facilitated connectivity by creating cdns right the data centers cdns are not baked in the internet's architecture the internet can survive without cdns however the quality is not going to be as good and because those services really want customers to experience their content and their services in the best possible way they have contributed to the infrastructure in a way that ensures that so I want to go back to some, something that Flavio was saying. Right now, one of the biggest challenges, especially for policymakers, is how to differentiate a lot of those very big challenging challenges that are facing and who to believe when they're addressing those challenges. And what I mean by that is, you know, we know that we have significant content moderation issues that we need to deal. We also know that we have significant competition issues that we also need to deal with, and we also know that you know Big technology companies are part of the problem in both of these areas, whether it is content moderation or competition. But in this instance, when it comes to net neutrality, big technology companies are not the problem. It is big uh, telecommunication companies that are the problem. And I think that it is very important for policymakers to understand that. If they change that, they're not going to fix the bigger issues as they're being told, or some people are promising them. What effectively is going to happen is that you are going to see the internet environment changing significantly. You will see the the costs uh, being raised. You will see that users you, that will have to pay more. The quality of services is going to change, and fundamentally, the whole ecosystem is going to change. So the question that you really need to pose when you talk to various policymakers is the following. what sort of an internet environment does brazil want? does it want one where there is hope for innovation? does it want one where people are able to participate? does it want one where users are able to connect with low barriers to entry? or does it want um, an environment where telecommunication companies are literally controlling the way information is getting exchanged? the idea that you know, we need to regulate the internet like um, we used to do. We, uh, you know, the way we used to regulate telcos is not new. Ever since the internet came about, telcos have been trying to convince policymakers that they need to regulate the internet in exactly the same way. And for the past 30 years, um, policymakers have resisted. And we have seen what that resistance has meant it has meant innovation, it has meant creativity, it has meant participation. I can tell you for sure that if you change this environment, none of this would have happened. If we had uh, ultimately regulated the internet the same way we did with telecommunication uh, companies, we would not be sitting right here being able to talk about all these big challenges and all these services that have created these big challenges. We will actually be entangled in the web of telcos and we would be accountable only to telcos so to the extent that new technologies are coming and network neutrality needs to change no network neutrality actually is very important for participation of users and in all these new technologies users need to continue to participate Bom, acho que vai ser mais uma fala no mesmo tom. Eu não consigo identificar uma razão muito clara que não seja uma razão de justificar ou viabilizar, pelo menos no contexto brasileiro, uma mudança na forma de contraprestação das prestadoras de serviços de telecomunicações. Quer dizer o marco civil da internet que que está sendo falado aqui como a grande é, a grande fonte da neutralidade de rede é, e é efetivamente mas a gente não pode esquecer que o marco civil da internet é a primeira lei brasileira que regula a internet então se for feita uma análise comparativa o marco civil da internet já é uma um, um passo dado da legislação brasileira no sentido de estabelecer diretrizes para o mínimo de atuação nesse universo que era terra de ninguém até a edição do Marco Civil da internet. Muito preocupado naquilo que é relevante para a sociedade brasileira, proteção de dados de usuário, divisão de responsabilidade, esse tipo de coisa. A mudança na neutralidade da, da rede me parece um caminho que tem sido, é, pura e simplesmente, um discurso para eliminar um, um obstáculo jurídico para que as companhias de telecomunicações consigam é, falar português claro, né, pegar uma parte da receita que as big techs têm, cobrando mais por isso né, em virtude do, do volume de tráfego, alguma coisa assim. É, eu sei que é o tema do, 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 dos painéis da tarde, eu não vou é, entrar, ne, demorar nesse aspecto, mas é, isso não pode ser a justificativa, uma eventual necessidade de maior fluxo de receita para as telecomunicações, para que elas ampliem suas, suas redes, etc. Isso não pode ser, me parece, justificativa para eliminar um princípio que se mostrou tão relevante para o surgimento e para o desenvolvimento da internet e de outros aplicativos. Isso já foi dito aqui de pessoas muito mais especializadas do que eu. Eu estou apenas constatando o óbvio que não há conexão entre uma coisa e outra. Se for necessário, se o objetivo for esse, existem vários outros instrumentos, inclusive de ordem tributária. Se fosse o caso, para pegar apenas quem tem essa capacidade contributiva maior que seriam grandes empresas e tal, mas aí entraria uma série de outros problemas que talvez não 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 desperte o interesse de quem seria regulado, né? Que se entra aí dinheiro público vai ser distribuído é, para construção de infraestrutura e vai dar uma mudança de 180 graus no no, no no caminho que foi adotado pelo pelo país em termos de criação de infraestrutura de telecomunicações, né? Então, a ideia de sair com a quebra da neutralidade de rede é trazer para um aspecto comercial para que o grande monopolista consiga participar da receita que foi criada de um lado e lado do mercado. E isso não me parece uma razão plausível, concordo com os colegas. Obrigado. Obrigada, professor. Gostaria de agradecer a todos vocês pela presença hoje. Agradeço os palestrantes também pelas suas contribuições valiosas. Espero que estejam gostando do evento. Infelizmente, em razão do tempo, não poderemos abrir para perguntas, porém os palestrantes ficarão conosco caso queiram perguntar algo diretamente, por favor, perguntem a eles, eles estão abertos a perguntas, mas infelizmente em razão do horário do almoço e do retorno não poderemos abrir. Retornaremos às duas horas. Muito obrigada. Bom, para todos aqueles que possuem fome, é, estamos apenas 15 minutos atrasados. O 15 minutos no Brasil não é atraso, então não estamos atrasados. É, nós retornamos às duas horas e para quem tem fome nós temos o Shopping D&D que fica a dois minutos daqui tem um prazo de alimentação aqui na rua tem Quinta do Olivar, do português, La Pasta e Formaggio italiano e o I Sushi que é um Michelin japonês tem também o buffet do hotel para aqueles que quiserem até às duas horas.